E boas pessoal, aqui é o Johnny, estou para mais uma live. Bom, galera, a live de hoje. Estou aqui. Isso aqui. Ok. Ok. Estava aqui a ver live. Ainda está. Tá bom. Bora lá. Vou criar aqui um novo mundo para vocês não duvidarem que eu estou a usar cheats. Vocês podem pensar que eu posso usar cheats, né? Tipo, às vezes vou parando a live. Às vezes vou parar a live. Espera, estou a diminuir aqui o volume do Minecraft. Ok, ó, tá aqui. Vou meter primeiro no Pacífico, depois eu meto no normal, ok? E galera, só vou mostrar coordenadas, mais nada, criar mundo. Eu estou aqui a ver a live para ver se está mal. Quem tiver aí, olha, só vi agora. Salve para o SUS. Para o SUS. Oi, Débora. Oi, Edison. Não, oi, Edison. Débora. Estou aqui só a criar mundo. Um bocado lag, mas quando entrar no mundo. Vai melhorar. Diz aí, o que queres, Débora? Peraí. Estou aqui a ver. Ou. Estou aqui a criar mundo, vai demorar um bocado. Já está. Já está. Girei aqui no mundo. Vamos começar por pegar madeira. Salve! Salve para o Edison. Obrigado por estás aqui a ver a live. E se quiseres ajudar o canal, inscreve-te aí. E se já fosse inscrito, obrigado. Uma vaca. Não. Aí, a transmissão para o pé. A transmissão bugou. Agora que eu vi. Enquanto a live está um bocado atrasada, eu acho. Espera aí.
Vê se tá melhor aqui. Qualquer coisa, baixo mais aquela cena que eu baixei. Tá um bocado louco com o meu PC. Não dá para gravar muito bem. Bom, agora eu vou fazer casting table. Vou fazer as coisas. Prontos, estava a ver se a live está um bocado atrasada, que eu estive a ver, mas não. Prontos, deixa para ver. Mas isto está um bocado. Vem cá. Galera, para quem está a ver a live, a live está um bocado ligada assim porque o meu PC não é muito bom para gravar, mas eu estou com sorte de conseguir gravar até live. Vou ver uma forma de conseguir gravar live, porque se eu fosse gravar live normal mesmo ia dar grande lag, como aconteceu na última live. Peraí, já tá fixe.
colocar mais tarde no momento um vídeo de Minecraft. Mais tarde vai ser a parte 7 Big. Vocês estão a pedir há muito tempo. Como estou, já estou a pedir há muito tempo. Acho que está melhor a live. Para que seja desta vez, a live fica melhor. Não, mas na próxima live que eu vou fazer, não vou fazer pelo OBS Studio, vou fazer pelo Streamlabs. Streamlabs OBS, uma coisa, é assim que se diz. Não sei se é assim que se diz, é só Streamlabs. Porque Streamlabs tem uma coisa, dá para ver? Tem aquela cena de quando alguém se inscreve, aparece na tela. Fazer umas tochas. Fazer uma pickaxe de pedra e uma furnace. Vou precisar de uma. Depois encontrar ferro. Que já está aqui. Só pegar mais este carvão. Ok, já está. Vamos descer aqui. Encontramos muito ferro. Carvão, e aqui não tem mais nada nesta caverna. Muito carvão aqui ainda. Estamos a encontrar muito carvão. Acho que está tudo. Deixa eu só ver aqui como é que está o chat. Mano, um salve para o arroz com feijão. Salve arroz. Vai demorar um bocado a chegar aí o salve porque a live deve estar um bocado atrasada. Mas já, obrigado por estar a ver lá e viva, obrigado por seres inscrito aqui no canal. Ok. Não tem nada neste momento. Ah,
É porque não sabe que minha skin é esta aqui. Também vou, quando eu gravar no telemóvel, também é essa skin. Agora esta vai ser minha skin. Agora na PS4 não sei se vou conseguir usar esta skin. Mas provavelmente posso, como não posso, né? Vamos ver se consigo ou não consigo. Obrigado, Edison. Tens Minecraft Windows 10? Windows Edition? Deixa aqui mandar um comentário aqui. Espera. É perguntar uma coisa aqui. Ok, é 25. Deixa eu procurar animais enquanto aquilo posto. Espera, o que eu tenho que fazer? Fazer um baú também. E vou para esta caverna. Pensei que tinha alguma coisa de jeito. Deixando like. Já vamos em 4 likes. 4 likes. Aqui deve ser lente. Estou. Consigo ver. Só que aí você na live não deve conseguir ver. Fica mais escuro. Eu tenho que buscar também madeira. Também vou ter que fazer um machado de pedra. Como faço sempre. Chega a estar aqui. Vamos lá para cima. Aqui não. Espera, onde é que era a minha casa? Eu vou aqui explorar para aqui, mas eu preciso encontrar também onde é que estão as minhas coisas. Onde é que ficam as minhas coisas?
Onde é que... Espera aqui. Onde é que estão? Espera, eu perdi-me aqui, espera. Eu fui por aqui. Onde é? Mas deixa eu matar aquela ovelha. Espera, hein? Vem cá. Mas deve ter apanhado, deixa eu ver se apanhei. Apanhei as coisas dela. Ah, um salve para o anónimo do bem, agora que eu estou a ver. Aqui a ver, eu já volto ali, galera. Dois dislikes. Bom, galera, eu vou convidar aqui o tipo. Vou-lhe convidar. Entra só, eu já te convidei. Já te convidei. Entra só. Agora estou aqui a gravar a tela. Deixa só meter. Boa. Fiz. Convidar mais uma vez o tipo.
Estamos aí de boa aqui, do nada entra aqui o outro tipo, né? Ok, ele entrou. Uma coisa, onde é que é a minha casa? Eu posso encontrar a minha casa e estou lixado, galera. Oi, galera. Oi. Estou aqui a cair. Bom, não sei onde é que ele está, mas eu também não vou procurar dele. Agora eu estou procurando uma coisa importante. Espera, já volto. Mais uma vez já volto. Que tipo bugou? Tipo bugou não, tipo tá bugado. Ele tá bugado, hein? Acho que ele tá muito bugado. Eu tô tentando ver onde é que é a minha casa, galera. Pronto, vamos. Está aquele tipo. Acho que é por aqui. Eu não sei onde é que nasci. Não sei onde é que é a minha casa. Os coisinhos já estão ok. As peças. Se eu não gravo a minha webcam, porque senão eu ia ficar muito. Aí aqui ia ficar muito bugado. A minha casa é por aqui. Ah, já me lembro. Eu nasci mais ou menos aqui pela. Tá ali. Ele está a dizer que está na aldeia.
Eu paro. Eu nem vou estar nada mesmo. Pode abrir o baú, pode. Começa a fazer as tuas coisas. Ok. Mas eu não quero ir para a aldeia, eu quero fazer as minhas coisas. Então deixa só. Ok, eu já percebi que deste like. Só vi os comentários, pode alguém falar alguma coisa, eu não estou a ver. Vou aqui buscar alguma madeira e vou explorar o mapa. Vamos para onde? Vou para aquela montanha ali e eu vou para ali. Vou para ali. Oi, Fé Batista. Oi, filho do Fé Batista. Não é Fé Batista. Filho do Fé Batista. Oi, um salve para ti. E obrigado por estar acompanhando o canal. Obrigado mesmo. Se não forem inscritos, inscrevam-se. Vamos em 146 inscritos. Vamos já em muitos inscritos. 6 likes e 1 dislike, ok? Nada mal.
Ok, acho que está melhor.